Tá fugindo do meu branco? Uma pedra fresca dessa aí, pegando essa porra dessas pedras frescas do caralho. Aí, ó, o sujeito ainda tem essa merda aí. Calma que eu não vou bater agora. Calma que eu não vou bater agora. É, será que você vai Não, não bater? vou bater agora. Bate, Calma. bate, Calma, eu não vou bater agora. bate. Eu não vou. Bate. Agora é perigoso eu bater. Bate. Agora é perigoso eu bater. Bate. Agora é perigoso eu bater. Bate. Bate. Aqui, ó. Que isso? A Que é isso? Que é bucha isso? de quadro aqui, caralho. É isso mesmo. Tá refogando que nem burro. Tá refogando que nem burro, caralho. Vai. Duas quadras? Duas quadras. Do externo fecha. Pega outra, só pegar. Vou te esperar aqui para não bater de bucha outra.